Olá, seja bem-vindo ao Sinta Positivo. Nesse vídeo, você terá afirmações positivas para te ajudar a reprogramar o seu subconsciente. A música de fundo foi desenvolvida na frequência 528 Hz, que tem um efeito regenerador nas células do nosso corpo. Além disso, o áudio possui um tom isocrônico de 7 Hz, que induz o seu cérebro a entrar na frequência teta rapidamente, causando relaxamento imediato, facilitando suas capacidades imaginativas e tornando suas visualizações mais poderosas. Por ser um tom isocrônico, você não precisa usar fones de ouvido e pode colocar o celular na cabeceira enquanto estiver meditando ou antes de dormir. Durante a sua meditação, dedique algum tempo a prestar atenção nas afirmações e sentir a sensação boa que elas despertam em você. Há uma pausa entre as afirmações justamente para que você faça isso. Boa meditação e sinta positivo! O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca
e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza.
Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera.
eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade.
O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância.
Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas.
Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo,
pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda
com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado
com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida
de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade.
A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim.
o Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita.
O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor
é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo
a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade.
O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância.
mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem
e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia
por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar
em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor
é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida.
O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor,
onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina
que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor
é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância.
Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas.
Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo.
a bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com
com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com
com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida
de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade.
A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim.
o Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita.
O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor
é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor. Nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo
a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade. O Senhor é meu pastor, nada me faltará, incluindo a prosperidade financeira. Eu confio que o Senhor me guia para a abundância. Em verdes pastos, o Senhor me conduz para a prosperidade. O Senhor renova minha alma e enche a minha vida de riquezas. Eu sigo o caminho da justiça que o Senhor preparou, onde encontro abundância. Mesmo no vale da sombra da escassez, eu não temo, pois o Senhor está comigo. A bondade e a misericórdia do Senhor me seguem e me trazem prosperidade todos os dias. Minha taça transborda com a bênção da abundância divina. O Senhor me guia por caminhos de riqueza e prosperidade. Eu sou abençoado com a segurança financeira que o Senhor provê. O Senhor me faz repousar em campos de abundância. Eu confio que o Senhor cuida de todas as minhas necessidades financeiras. Eu caminho confiante, porque o Senhor é minha fonte inesgotável de prosperidade. A abundância do Senhor me cerca e enriquece a minha vida. O Senhor prepara uma mesa de prosperidade diante de mim. O Senhor unge minha cabeça com o óleo da riqueza. Eu habito na casa do Senhor, onde a abundância é infinita. O Senhor me conduz em paz a uma vida próspera. Eu recebo a provisão divina que o Senhor me oferece diariamente. O Senhor é minha fonte de riqueza e prosperidade.